Não vai pra escola não, João Vitor? Não. Não vai por quê? Porque não quer ir hoje. Não quer ir hoje? Pô, vamos embora pra roça mais eu. Tu não quer ir pra escola, pô, vamos embora, vamos embora pra roça. Pega tua coisa lá e bora pra roça. Bora, vambora, bora. Poxa, cadê o menino?